bem-vindos a mais um vídeo do canal Passeios de Moto. E hoje estamos aqui pertinho de casa para dar uma voltinha de domingo de manhã. Vamos passar agora aqui no novo túnel do comboio de Miramar, fazer aqui uma estreia com a KRTE. Este túnel alivia muito aqui a passagem de nível, que era um stress, apanhava-se aqui montes com voz e perdia-se imenso tempo, e parece que não, mas isto vem facilitar a passagem para o outro lado. Então hoje resolvi ir até ao Cais de Gaia. Pelo que li, é capaz de haver lá uma corrida, por isso eu não sei como é que aquilo vai estar. Por outro lado, e na continuação de um dos vídeos que fiz recentemente, podem ver aí no canal, continuo aqui pela costa portuguesa, só que agora, podes passar, não há problema, eu nem vou aqui, nem se vê a moto, é pequenina, enfim, sem comentários. Como eu estava a dizer, vou aqui pela costa de Gaia, temos aqui o Senhor da Pedra. Caso não conheçam, venham visitar, aqui é um local bem giro, tem a capela lá ao fundo, o Paixão tem um vídeo espetacular aqui do Senhor da Pedra. Mas voltando ao assunto, eu estou aqui na costa de Gaia, vou até então ao Cais de Gaia para verificar o que é que se passa lá hoje. Pelos vistos também vi um posto do FFA que ele ia passar por lá. Se passar, vou ver se lhe dou um abraço e se conseguimos aí uma foto, uma vez que eu sou fã dele, acho que o estilo dele de motoblog é muito, muito bom, e por isso é que ele tem 30 mil subscritores e realmente gostava de o conhecer pessoalmente, assim como vou também conhecer mais alguns motobloggers, porque esse é um dos assuntos que eu queria falar hoje. Pessoal, o facto de nós dizermos aos nossos subscritores para subscreverem um canal de outro motoblogger não quer dizer que nós vamos deixar de ter esse subscritor, pessoal. Eu acho sinceramente que há uma, entre aspas, uma luta, como é lógico, entre motobloggers, quem é que tem mais, quem é que tem menos. Mas sobretudo aqueles que já têm muitos, podiam darem uma ajuda àqueles que têm menos, porque quem tem 5, 10, 15, 20 mil subscritores não vai perder subscritores por eles subscreverem um canal de outros motobloggers, pessoal. Eu sinceramente, vocês verificam que eu nos meus vídeos eu falo com frequência de motobloggers que eu sigo, inclusive digo para subscreverem o canal deles, porque eu sei que os que já são meus subscritores, por norma, não vão deixar de ser. Epá, e se deixarem, pá, o problema é deles, isto é assim. Pessoal, nós andamos aqui por hobby, acima de tudo. Claro que quanto mais subscritores temos, epá, melhor é, não é? E, epá, num ponto muito extraordinário, que é muito difícil em Portugal, até podemos ganhar algum dinheiro com isto, mas sinceramente é muito difícil chegar lá. A satisfação que me dá de ter mais subscritores, e como vocês sabem, eu tenho, olá menino, eu tenho o objetivo de chegar aos 1000, é tipo uma cena minha. Epá, eu sei perfeitamente que jamais irei ganhar o dinheiro suficiente para pagar esta BMW RTE, este capacete, esta GoPro, agora o intercom da Cardo que comprei, podem ver aí no canal o unboxing do intercomunicador. E eu sei que nunca, mas eu acho mesmo que nunca irei ganhar para pagar todo este investimento. Eu já vos disse que isto é um hobby para mim, eu gosto de andar de moto acima de tudo, e vou aproveitando para filmar, porque também gosto depois de editar vídeos, de fazer, digamos, a junção das imagens, de colocar o som, epá, tudo isso para mim é bastante interessante, e por isso mesmo é que eu faço um motoblog. Epá, e porque realmente começo a ter algum feedback de subscritores, de, acima de tudo, de motobloggers, pá, aos quais agradeço, como por exemplo o Dando Rider, que comenta os meus vídeos, o Biker Life, como eu já disse, o Eu Tu e o Duas Rodas, o Rima Marti, o Paixão, o Faça Você Mesmo,
todos eles comentam os vídeos, o caminho, epá, e isso é muito importante para perceber que, epá, pronto, vão vendo o nosso trabalho, assim como eu comento bastantes vídeos de companheiros, epá, porque eu sinceramente aqui não vejo a concorrência. A concorrência existe nos supermercados, existe no futebol, existe em muitos lados. Aqui, sinceramente, pessoal, isto é demasiado pequeno para nós estarmos a competir uns com os outros, pá. Por isso, pá, o meu apelo é no sentido de nos ajudarmos uns aos outros, a referir os canais de uns e de outros, para podermos cada vez mais ter subscritores em conjuntos, porque é verdade que quem consome este tipo de conteúdo, muitas vezes é o que acontece comigo, é subscritor de vários canais ao mesmo tempo. E qual é o problema? Nenhum. Olha, eu não gasto mais um cêntimo que seja por pôr a subscrever nos canais, não é? Ah, por isso, pessoal, e sobretudo aquela malta que tem mais subscritores, têm uma mãozinha a quem tem menos, porque vocês também já foram pequenos, obviamente, e não é por ajudarem os pequenos que... Ah, aqui uma moto, uma TRK. Não é por ajudarem os pequenos que vão perder subscritores. Epá, eu espero que não levem a mal este comentário, mas é sinceramente aquilo que eu sinto, e como o canal é meu, eu posso dizer aquilo que penso, sem querer ofender ninguém, objetivamente, mas sim, pá, que nós tenhamos uma comunidade mais ligada. Pá, eu percebo que há muitos, sinceramente, que cada vez mais estão interligados, e vou fazendo comentários de uns e de outros, e até encontros, e eu também irei fazer isso no futuro. Eu não sou muito de grupos, como vocês sabem, pá, o meu grupo é pequeno, e eu não sou muito de andar em grupo, mas até vou fazer um esforço, e em breve tenho aí uma novidade, vou fazer aí um passeio com um grupo, pá, grande, porque eu também percebo que os meus subscritores também gostam de ver esse tipo de conteúdos. Eu faço parte dos NXistas do Norte, é verdade que não os visito com muita frequência, porque eu prefiro andar de moto do que ficar parado a conversar sobre motos. Eu gosto de falar de motos, mas é tipo 5, 10 minutos, depois gosto é de rolar na moto e de andar. Como eu estava a dizer, não tenho muito aquele estilo de ficar ali uma ou duas horas sentado numa esplanada a beber uma cerveja e falar de motos, não é a minha onda, mas eu próprio reconheço que, pá, tenho que me integrar mais um bocadinho no espírito, não é? E de vez em quando, claro, juntar-me à malta para poder ganhar novos conhecimentos e novas experiências, que eu acho que são sempre úteis em todos os sentidos. Por isso, irão no futuro ver aí alguns passeios mais, com mais gente, digamos assim, e diferentes daquilo que eu costumo fazer, porque eu acho que também ser motoblogger é isso, é também dar a conhecer aos subscritores e simpatizantes e afins, como diz o companheiro do Vida Motar, mais um da Zona Sul, que eu vos aconselho a subscrever, assim como ao Solo Rider, que realmente gostam de ver esse tipo de conteúdo, e então eu vou fazer esse, eu não diria esforço, porque também não é um esforço, mas irei fazer esses vídeos desse tipo de passeios. Ok, companheiros? Por isso, pessoal, como sabem, eu gosto, acima de tudo, de andar de moto, mas também quero que os meus subscritores tenham conteúdo que eles achem interessante para ver os vídeos e que partilhar aí com a malta, caso gostem. Foz do Douro, uma bela paisagem, como sempre. Vamos então ver como é que está o Cais de Gaia, se pode ir lá ou não, mas também a minha ideia é passar lá, estar lá um bocadinho e seguir viagem, porque, como eu digo sempre, o que eu quero é rolar. Mas esta paisagem é espetacular, mais uma rima daquelas foleiras.
E cá estamos nós a passar aqui na Ponta da Rábida. Esta paisagem é sempre espetacular e nunca cansa. Isto agora de ter a RT é um problema, porque um gajo acorda cedo e diz assim: é pá, vou andar de moto. E eu tenho que aproveitar os fins de semana, não é? Como já disse, durante a semana não vou de moto para o trabalho e por isso só ando de moto ao fim de semana e todos os momentos são aproveitados. Ontem andei cerca de 6 horas, foi espetacular. Vejam aí o vídeo do passeio pela costa até à Figueira da Foz, com aquela nova estrada espetacular junto ao mar. E hoje estamos aqui agora junto ao rio a chegar ao Cais de Gaia e daqui a pouco já vamos ver se é possível ir para lá ou não. Como eu disse, se não for possível é dar a voltinha e continuar a rolar, mas entretanto deixo-vos aqui esta paisagem espetacular. Não estava a suspeitar, isto está cortado, por isso vamos embora, vamos seguir à vidinha. Estão aqui companheiros e hoje não há Cais de Gaia para ninguém. Por isso, companheiros, vamos continuar a rolar, porque é para isso que existem as motos, é para rolar. Até já, companheiros. E prontos, cá estamos nós na 108. O Cais de Gaia está fechado e nós vimos para a 108, que é onde os motares se sentem bem, porque esta paisagem também é sempre espetacular, como eu costumo dizer. Sendo assim, vou falar aqui de outro assunto que tem estado aí na berra, digamos, que são o tema dos radares. Realmente, pá, este país cada vez está mais cheio de radares para sacar dinheiro ao pessoal. E nós temos que ter cuidado, porque nós, sobretudo nas motos, somos um bocadinho aceleras de vez em quando. Eu tento me controlar, mas com estas máquinas nem sempre é fácil. E então nós temos estado muito atentos. Eu já apanhei, infelizmente, várias multas de carro, de moto, até hoje ainda não apanhei. Espero sinceramente não apanhar, mas até já nem sei se já tenho aí alguma a caminho, não é? Porque realmente isto tem sido uma coisa incrível no que diz respeito à colocação de radares para sacar dinheiro à malta. Por isso, eu andei aí a ver alguns vídeos e também estive a ler algumas coisas e instalei aqui uma app. Aliás, eu já tinha tido outra, mas não me agradou sinceramente. Instalei agora aqui uma app chamada Radar Boot, que realmente ela funciona muito bem. Ela avisa-me de todos os radares. Olha, este senhor, veja mesmo o domingo, vamos passar este senhorzinho. Ela avisa-me todos os radares fixos e móveis, mas exagera um bocadinho nos móveis. Eu compreendo que é tipo o Waze, não é? Que a malta põe lá a dizer que estava um radar móvel, entretanto o radar deixou de estar lá e ela continua a dizer que está lá o radar, a não ser que a malta diga que ele já não está. Eu não sei como é que funciona aqui o Radar Boot nesse sentido, se é possível ou não dizer que não está o radar. Eu também sinceramente nunca o costumo fazer no Waze, porque quando vou a conduzir, seja moto ou seja carro, eu tento não mexer no telemóvel, como é lógico. Eventualmente, às vezes vocês veem-me aqui a mexer, mas é só uma questão de GPS, às vezes encontrar isto ou aquilo, sempre com muito cuidado, abrandando a velocidade, e a maior parte das vezes paro para conseguir realmente fazer o que tenho a fazer em segurança. Mas voltando aqui ao tema dos radares, epá, seja o Waze, seja o Radar Boot, seja, epá, também já experimentei radares fixos e móveis, mas não me agradou assim tanto. A vantagem é que do Radar Boot é que ele trabalha em segundo plano, ou seja, eu consigo ir com o telemóvel, imaginem, com o Google Maps, e recebo na mesma, através do som, o aviso dos radares. Ele avisa em antes, tipo 500 metros, a dizer qual é o tipo de radar e qual é a velocidade, e depois, quando nós estamos mesmo a chegar ao radar, ele começa a fazer um bip-bip, bip-bip, onde a gente percebe onde é o sítio exato do radar. Eu diria que, em último caso, esteja ou não esteja lá o radar, é melhor a gente ter cuidado
e abrandar do que não o fazer, porque se abrandar, certeza absoluta que não apanha multa mesmo estando lá o radar. Se continuar a acelerar, o risco é muito maior. E como nós sabemos, as multas não são nada meigas e, portanto, a gente, muita polícia aqui hoje. Não sei se é por causa da corrida, mas anda para aqui muita polícia. Por isso, mais uma forma de nós termos algum cuidado. Epá, e como vocês sabem, eu não sou aquele tipo de andar a velocidades loucas, de vez em quando lá deu a minha gazada, mas eu acima de tudo gosto de passear com a moto, pá, eu não tenho que andar sempre a 180 e a 200 para curtir a moto, eu até curto mais a moto quando ando em velocidades mais tranquilas, porque realmente desfrutamos mais aqui do conforto desta máquina da RT 1250, mas quem quer andar, pá, que procure estradas que normalmente não são tão visadas pela polícia e ao mesmo tempo que não tenham tanto tráfego, para estarem mais eles em segurança e também as pessoas, porque nós nunca nos podemos esquecer que não somos só nós que vamos na estrada, também existem os outros e nós temos que ter cuidado connosco, mas também cuidado com os outros. Por isso, para mim, claro que os radares é um tema do Estado ir sacar dinheiro à malta, porque eu não vejo em que sentido os radares, tirando alguns sítios, há realmente alguns sítios complicados. Eu vou-vos dar um exemplo, ali na A29 tem dois radares praticamente seguidos, um antes de Espinho e outro a seguir a Espinho. É pá, que aquilo não faz sentido nenhum ali, pelo tipo de estrada que é. Pá, não há grande risco se as pessoas forem, pá, um bocadinho mais depressa, as curvas não são assim tão fechadas, o tráfego não é assim tão intenso, é nitidamente para sacar dinheiro à malta, não é? Porque depois há estradas muito mais complicadas, inclusive com má construção e mau desenho no desnível das curvas, etc., e aí não há qualquer tipo de sinalética. Eu gostava que me explicassem mesmo o que é que fazem com o dinheiro das multas, porque se o aplicam na chamada prevenção rodoviária, eu sinceramente acho que não, porque a gente vê aí cada um andar na estrada a fazer cada asneira, que sinceramente muitos deles, apá, eu também um dia irei para lá, mas por exemplo quando vejo uma pessoa de idade com mais de 90 anos a conduzir um carro, nitidamente com dificuldades de visão e às vezes até de movimentação, apá, essas pessoas, e um dia contra mim falo, não deviam sequer já ter a carta, não deviam poder andar, porque os reflexos deles não são os mesmos do que eram quando eram mais novos. Epá, isso é a lei da vida, vai acontecer comigo também, e por isso temos que realmente ter os devidos cuidados e respeitar e ter o civismo, andar onde podemos andar, digamos, do ponto de vista de velocidade, sem exageros loucos, pá. Sinceramente, o que é que vocês ganham com isso? Mais um bocadito de adrenalina? E depois? Às vezes perde-se uma vida? Pá, sejamos conscientes daquilo que andamos a fazer. Esta parte aqui ainda não tenho o piso novo, mas é também só um bocadinho. Depois já temos outra vez o piso novo, mas eles estão a demorar imenso tempo a colocar aqui o piso novo, não percebo. Passei aqui há mais de um mês e ainda não tenho aqui piso, a sério. E é que nem se vê a obra. Se calhar foi como lá, perto da minha casa, que estiveram um ano para colocar a segunda camada de alcatrão. Só que aqui nem sequer a primeira tem, não é? Isto é o antigo. Pois aqui ao domingo de manhã há sempre muitos ciclistas. Prontos, já entramos outra vez no piso novo. E é isto, companheiros. Foi mais um vídeo curtinho de motoblog para realmente saber a vossa opinião sobre as apps dos radares. E se conhecerem alguma que eu não referi aqui e que seja realmente muito boa, a coloquem aí nos comentários. O objetivo é que nos ajudemos uns aos outros a evitar as multas. Ah, pois há estes indivíduos que são estúpidos e vêm a cortar curvas, enfim. Por isso, sigam sempre a vossa trajetória, companheiros, porque isto é gente muito maluca. E não somos só nós os malucos, atenção. Temos uma retinha e já podemos acelerar um bocadinho.
provavelmente hoje ali no Freitas vai estar bastante gente, uma vez que o Cais de Gaia está fechado. O Freitas costuma ser aqui uma das alternativas para o pessoal. Eu também já lá fui algumas vezes. Olha, está ali o fotógrafo, não sei qual deles é, espero que me tenha apanhado, depois vou ver aí no site, também é uma parte gira. Existem aí uns fotógrafos que vêm aqui à 108 para o Cais de Gaia tirar fotografias da malta. Eu próprio costumo dar uma vista de olhos. É mais uma atividade interessante. E como eu disse, podem ver aqui, hoje não vou parar, mas podem ver aqui montes de companheiros. Aqui, porque realmente com o Cais de Gaia fechado, o pessoal vem até ao Freitas. Olhem-me só para isto, quantidade de pessoal. Eu hoje não combinei com ninguém e apetece-me rolar e vou até Castelo de Paiva. Espera aí, senhor. Mas ali o Freitas, como eu estava a dizer, é também um ponto interessante de encontro. Em breve irei lá tomar um cafezinho com o antigo proprietário aqui da IRTA. Como eu já disse, eu sou bastante simpática e tenho uma RTA das novas e como tal vamos ali tomar um cafezinho e falar um pouco. Ok, companheiros, ficamos por aqui. Acho que desta vez vou-me despedir mesmo a sério, a não ser que apareçam coisas para eu gravar. Até já, companheiros.